Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meu Deus, gratidão, mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão pela paz, pela harmonia, mil vezes de gratidão. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo, com você, sua amiga Zuri, marcando presença no canal. Meus amores, muito bem-vindo, muito bem-vinda. Esse vídeo, eu falei, vou gravar porque vai ajudar muita gente, tenho certeza que vai. Vocês sempre escutaram eu falar sobre vibração, sobre energia. E muita gente acha que isso é besteira, né? Aí muitas das vezes eu falo assim, você é o que você vibra. Não, sempre eu não falo isso. E agora, como é que funciona? Muita gente não sabe como é que funciona isso. Quando eu crio técnicas, eu sempre oriento os meus consulentes, quando a gente vai fazer trabalhos, para que eles não vibrem na tristeza. E eu vou te explicar por que agora. Isso é muito importante, vai ser muito importante para qualquer situação na sua vida. Olha só. Muita gente coloca o joelho no chão e chora. E pede, Senhor, Deus, me dá isso. Meu Deus, eu estou sofrendo tanto. Meu Deus, e é numa agonia tremenda. E a pessoa começa a pedir. Meu Deus, eu preciso disso. Meu Deus, me dá isso. Ah, e começa naquele desespero. Deus, você pode ter certeza que ele olha, porque Deus não é brasileiro. Ó, muita gente fala, Deus é brasileiro. Concordo, porque somos um povo abençoado. Mas você pode ter certeza que ele não tem uma linguagem específica para falar com você. É a sua linguagem. Você vai entender a linguagem de Deus, né, quando você sentir no coração. Então, não tenha a ilusão que você falando, falando, gritando, gritando, né, se mostrando desesperado, desesperada, que ele vai entender. Zuri, você está falando blasfêmia. Não, não. E eu vou te explicar por quê. Automaticamente, quando você dobra o seu joelho, seja para pedir ou para agradecer, o mínimo que você tem que se sentir é grato por você ter a oportunidade, né, de estar ali naquele momento. Ao invés de você chorar, pedir, misericórdia, meu Deus, eu preciso disso, e chora, e se lamenta, o que que acontece? Você está vibrando na energia, na pior energia possível, que é a energia do desespero. E essa energia o universo entende. O universo olha para você e vê você estritamente ansioso, ansiosa, desesperada, desesperada. E aí o motivo é qual? Exatamente o motivo que você quer para a tua vida. Aí é quando eu falo, gente, não faça técnicas nem afirmações na tristeza. O que é que eu quero dizer com isso? Quando você for fazer a sua técnica de agradecimento, seu momento de oração, agradeça, mas agradeça vibrando numa alegria como se você já tivesse. Isso é muito, muito eficaz. Por exemplo, você está sofrendo porque o fulano, a fulana foi embora. Correto? Então, quando você for fazer uma técnica ou até mesmo uma oração de agradecimento, você agradece, gratidão, meu Deus, gratidão, universo, porque eu sou feliz. Fulano, fulana de tal, é meu companheiro, minha companheira, está sempre comigo, mesmo que não seja uma realidade. Gratidão, universo, porque eu sou próspera, a minha casa é farta, mesmo que você não esteja nessa situação atual. Por quê? Porque quando você vibra no desespero, o universo vê que aquilo está te fazendo mal. E que se você receber aquilo, olha só, você impulsiona uma energia ruim. O que que de bom isso te traz? Nada. Porque se o motivo pelo qual você está ali clamando é o motivo pelo qual vai te fazer feliz, então demonstre essa felicidade, mesmo que seja naquele momento.
Eu digo naquele momento de mentalização, de técnica, de frequência. Então, para a prática, por exemplo, gratidão, universo, gratidão, sou próspera, minha casa própria é linda, é decorada a meu gosto. Gratidão, universo, gratidão, gratidão por esse dinheiro que entra inesperadamente na minha conta. Gratidão por esse dinheiro imediato. Gratidão, gratidão pelo meu casamento, casamento feliz. Então você cria uma realidade, tá? A força com que você cria, automaticamente você pode ter certeza que vai haver um retorno. Porque da maneira que você vibra, lhe é voltado. E se você vibrar no pior sentimento, na tristeza, no desespero, você vai colher a tristeza e o desespero, porque o universo é inteligente. Foi Deus quem criou. Você entendeu? Então não adianta você, né? Não é muito por se falar que você vai ser ouvido, ouvida. Então, ao invés de você perder aí teu tempo, ai meu Deus, minha vida está acabada, Jesus tem misericórdia de mim, meu Deus, me ajuda. E a vibração sua é qual no momento dessas orações? A pior. E se você falar para mim, Juro, não é fácil, eu sei que não. Tudo é sacrifício, mas você precisa transmutar toda a energia ruim, e quando você for fazer a sua técnica, a tua frequência, a tua oração, ela tem que ser dessa forma, de uma maneira feliz e grata, agradecendo. Porque a oração do Pai Nosso, ela é desse jeito. Ela é uma afirmação, entendeu? E é assim que tem que ser feito. Ah, vamos supor aqui que, por exemplo, os meus clientes que obtêm os resultados com os meus trabalhos, eu os oriento assim. Então, a conclusão chegada, né, é que eles seguem a risca a minha orientação. Eu sempre aviso assim, ó, não vibra na tristeza. Porque assim, eu sempre envio técnicas, né, a professora está fazendo ali, então a gente está tratando de duas energias aí, a energia, né, dos trabalhos, né, na prática, e a energia aí, né, da vibracional, que é a sua energia. Então, é dessa forma, nessa circunstância, que funciona. E mesmo mediante a qualquer adversidade, ao primeiro obstáculo, a pessoa desmonta. E isso é horrível. Por quê? Porque você joga por terra tudo aquilo que você estava plantando. É como se você matasse a sua plantação. Você foi lá, né, começou a plantar suas sementinhas, e de repente acontece algo, olha, até mesmo para te testar, e é como se você fosse lá, teu comportamento altamente reverso, fosse lá e matasse ali com soda cáustica todas as suas sementinhas. Por quê? Porque você não está preparado, preparada para uma adversidade. Então você tem que estar muito atento para isso. Entendeu? Então você é o que vibra, ok? No momento da sua oração, das suas petições, eu sempre falo, eu não costumo pedir. Eu costumo agradecer pela vida de vocês, pela prosperidade de vocês, pela minha vida, pela minha saúde, pela minha prosperidade, pelos êxitos nos trabalhos espirituais. Eu agradeço sim pela cura das doenças auto-infecciosas. É assim. Então, se você mudar hoje de postura, você mesmo, que fica aí perdendo um tempo imenso, chorando, você pode chorar. Pode. Mas parou, recobre suas energias, sua compostura e vai lá. Só que você vai aí com a energia totalmente diferenciada da do início. Cria dentro de você, na tua mente, a imagem da situação acontecendo, que você consegue. Eu tenho clientes que falam assim, Zura, eu tenho uma dificuldade em excesso para mentalizar uma pessoa ou uma situação.
Aí eu falo, poxa, utiliza fotos da pessoa ou da casa que você quer ou do emprego que você quer. Eu sempre oriento dessa forma. Gente, vou dizer uma coisa para vocês. Se não tivesse dado certo na minha vida, eu não passaria para vocês. E até hoje tem dado tão certo na minha vida quanto das pessoas que seguem a minha orientação. Aí tem aquelas pessoas que dizem assim, Zúria, eu tô fazendo tudo certinho. Não tô conseguindo. Aí falta o quê? Essa pessoa. A certeza. É você soltar, se tranquilizar e saber que tem forças sobrenaturais movendo a teu favor. Então, a ansiedade, ela tem que ser realmente aniquilada. E vou dizer mais, 99,9% do sucesso dos meus clientes no meu trabalho, nos trabalhos que eu executo, é quando é a energia. E aí eu sempre falo, olha só, você está acostumado com outras situações de trabalhos e tal, tal. Só que quando chega aqui comigo, o que que acontece? Eu coloco essa pessoa para exercitar o seu poderio, para que essa pessoa veja que ela tem um poder também nas mãos. Ou você acha que eu sou assim? Ah, você me paga isso, pronto, e vai acontecer. Não. A gente vai entrar no consenso, eu vou estudar o teu perfil, e a partir daí, um combinado, ou seja, é um compromisso que você pega comigo. É mais um compromisso seu comigo. De quê? De fazer como lhe é orientado. Eu tenho clientes que davam depoimentos assim. Zuri, você brigava comigo, né? Porque eu sou chata. Mas gratidão. Deu certo, você não desistiu de mim. Quantas vezes eu já ouvi falar isso? Né? Porque eu falo, aí a pessoa fala, Zuri, eu não tenho notícia. Tata. Aí eu pergunto, e a técnica? Intensifica a técnica. Muda a sua energia. É igual a técnica do celular que eu criei, que vocês veem aí, eu acho que vocês já viram aí no Rainha, né? Que foi o maior número de visualizações e comentários. E essa técnica eu criei do nada, sentada na minha cama. Eu sentei, né? Eu ia fazer uma outra coisa quando me veio a técnica na mente. Então é por isso. Então, muita gente está acostumado e quando chega para mim não me conhece direito, não sabe como eu trabalho assim, com seriedade e com, presta atenção, com disciplina, entendeu? E é desse jeito, quando a pessoa, ela consegue fazer a técnica e acaba saindo um pouquinho do foco dela e entra em outro foco, elas voltam para agradecer a mudança de comportamento delas. O êxito na vida delas. Então sempre tem um benefício. Aí muitos falam sobre tempo. Aí eu fico irada. Por quê? Porque o tempo quem faz é você. É a sua energia. Quanto mais energia positiva você joga nas suas vibrações, em agradecimento, mais rápido acontece. Você entendeu? Por exemplo, eu consegui, lá no princípio, minhas primeiras técnicas, eu consegui, e era coisa, né, humanamente falando, difícil, em torno de 2 meses, 3 meses. Depois eu fui, e aí, mesmo que o tempo, porque eu não olhava tempo, eu olhava o meu estado. Eu já fui sacerdotisa no Evangelho, eu conheço religiões, e aí eu descobri que eu não era limitada. Você está entendendo? E eu descobri que eu podia recriar comportamentos. Uhum. E eu consegui mudar muitos comportamentos, claro que por positivo. Então não adianta a pessoa chegar para mim e falar assim, olha só, porque eu estou cansada, porque eu já fui enganada por fulano, ciclano. Então, olha só, você é minha última porta, e aí a pessoa já chega. Mas não viu lá no início
quem realmente eu era de verdade, quem verdadeiramente era eu. Então eu não venho aqui com historinha de, ah, olha, você tem que subir a Torre Eiffel para você conseguir isso, nada. Sabe, obstáculos assim não. É você é quem condiciona o teu resultado. Claro que junto da minha energia, sim, sempre. Porque eu nunca vou parar de interceder. Então, resultados é igual a vibração. Resultados positivos igual a vibração positiva. Ponto. Vocês entenderam? Cara, isso é muito bacana. Isso funciona demais. E eu provo para vocês. Porque eu vou gravar um vídeo mega, hiper especial e vocês vão ver uma realidade. Então, minha gente, esse bate-papo com vocês hoje é para orientar de como vocês devem proceder para receber aí o que o universo tem de melhor para você. É o que você doa de melhor. Tá? Não é reclamando, não é chorando. O chorar é normal. Mas não é chorar no sentido de derrota, não. Nunca vou conseguir, não é nada disso. Chorou, passou? Bom, beleza, agora eu vou me revestir com as armaduras aí, né, de ouro, e vou começar assim, mesmo que esteja ruim demais. Mas essa energia você não pode vibrar. E muita gente... Gente, vou ser muito franca com vocês. Vibrar naquela sequência do problema. Jesus, meu Deus... Meu marido me trai, tira ele disso, tira meu marido, tira minha filha, tira meu filho da prostituição, tira... Não, é diferente, a tua vibração tem que ser diferente, gratidão Deus, gratidão pela minha família é uma família restabelecida, unida. Se você tem uma doença pré-existencial, gratidão meu Deus pela minha saúde, estou curada. Tem uma saúde perfeita. E aí eu quero ver. Se você mudar essa sua postura aí de sofrimento. Gente, tem gente que sofre, mas parece que gosta de sofrer. Eu conheci pessoas, pensa em pessoas que só viam chorando. Eu já falava, já estava chorando. Mas não adianta comigo não dar certo. E era assim sempre. E aí eu falava, meu Deus, como é que faz, né? Peraí, né? Não posso parar. Então, o que eu quero dizer para vocês é que para tudo tem jeito. Os milagres, eles acontecem através de você. Deus, o universo, tá? Eles são o quê? Os propiciadores. Mas é você é quem faz acontecer. E eu quero ver alguém rebater essa minha teoria. Porque para mim a vida deu certo. Se você tem uma outra teoria, perfeito, parabéns, que bom, né? Que seja sempre o melhor. Eu consegui dessa forma, de uma maneira mais simples, sem maldade, sem passar por cima de ninguém. Eu sou feliz demais por isso. Eu tenho uma família que me ama, eu tenho essas pessoas lindas que estão me ouvindo agora, que me respeitam, que têm um carinho enorme por mim. E aí? Eu agradeço todo dia pela minha saúde. Eu agradeço todo dia pela saúde da minha filha, pela saúde do meu marido. Pelo sucesso de vocês. Agradeço todo dia pelo sucesso, pelo êxito de todos vocês. E vocês acham que depoimento me surpreende? Porque eu já espero. Eu só vibro demais, fico feliz demais com cada depoimento. Às vezes estão 3, 4 diários no meu privado. Então, para mim, isso é essencial. Meus clientes, né, que passam por consulta comigo, são orientados. E detalhe, tem pessoas que têm um perfil que eu não faço trabalho. E a pessoa fala, então, você vai fazer um trabalho? Eu falo, não, não vou fazer. Mas por que não vou fazer? Você não tem um perfil? Ainda não. Tem que melhorar muito. Sabe por quê, gente? Eu trabalho, os contatos mensais aqui são mais de 10 mil pessoas. E aqui eu trato com pessoas de tudo quanto é jeito. E eu amo quando eu vou ligar para uma pessoa e eu já sinto a energia dela. Sabe que ela vibra, caraca, é muito bom.
Mas quando eu vou ligar e que eu já vejo aquela pessoa pesada, ah, mas é por causa do problema, Zuri, você tem que entender. Claro, mas tem pessoas que parece que não muda a frequência nunca. Isso realmente é triste demais. Então esse bate-papo é só para reformular a maneira de você agradecer para obter seu sucesso, tá? Não adianta você sofrer, não adianta você querer no sofrimento, você não vai conseguir nada. Lamento te informar. Lamento muito, mas desse jeito não vai rolar, tá? Muda sua frequência, agradeça. Mesmo que você não tenha nem força para abrir a boca, respira, sabe? Toma um copo de água e vai lá. Gratidão, Deus, gratidão, universo. Gratidão pela minha felicidade, pelo meu emprego, pelas portas abertas, pela prosperidade. Correto? E é isso que eu vim deixar para vocês aqui, umas dicas de como ter sucesso e êxito em tudo que você fizer. E ter resposta aí da espiritualidade e ter colheita do universo, tá bom? Um beijo grande para vocês, o meu carinho, meu respeito sempre. Sem vocês, difícil, né? Estar aqui. Um beijo carinhoso, meu respeito. Quando falo de respeito, sabe por quê? Porque eu respeito. Eu sei que hoje em dia isso tá raro, muito raro. Mas eu tenho reciprocidade no respeito também. Um beijo de luz para vocês. Gratidão, gratidão, gratidão. E namastê.